trazer para os defensores públicos e os servidores do Tribunal de Justiça, seja na representação da Kelviana, que tão bem tem trabalhado em defesa e proteção da categoria, seja com o companheiro Robertinho, que preside e dirige o sindicato, da importância do que é trazer essa matéria à voto. Mas, segundo, eu quero refutar a informação do colega que trouxe que o governo do Estado está perseguindo um jornalista. Bom, o que nós estamos assistindo é a destruição da reputação das pessoas. Houve uma fake news, houve uma mentira divulgada e mantida dentro de um site. E o que o governo faz é apenas e tão somente restabelecer que a Secretaria de Proteção Social, ao publicar o edital, divulgou todas as informações referentes, prazo, endereço, horário, tudo previsto. O documento está disponibilizado e alguém vai lá e diz do contrário? Isso é fake news. E nós precisamos restabelecer essa verdade. E o que o governo fez apenas e tão somente é um pedido para que a justiça lá garanta esta veracidade, garanta ao cidadão que está sendo desinformado para que ele saiba que houve todas as informações. Por isso, ao debatermos isso, a gente não pode simplesmente reproduzir aquilo que não condiz com a verdade. E a nossa solidariedade, a secretária Onélia, a equipe de competente que hoje tem a SPS, o governo do Estado estará apenas e tão somente pedindo que seja resgatado a verdade. É isso que está sendo feito. Não é qualquer coisa uma fake news, é uma mentira que traz algo que subjetivamente levará ao desgaste e, principalmente, à reputação das pessoas.